nos incomodou neste filme, então você acaba de entender o que é racismo. Para a AIDS, somos todos iguais. No Brasil, você tem direito à informação, prevenção e tratamento da AIDS, não importa a sua cor. É o Ministério da Saúde dando mais atenção a você. AIDS e racismo. O Brasil tem que viver sem preconceito. Brasil, um país de todos.